Boa noite a todos vocês que estão sempre assistindo Ela em Cena, Ela Escola Livre de Artes. Vocês não percam de ver muita coisa da escola. Olha, www.escolalivredeartes.com.br. Sigam nosso Instagram, tem coisas maravilhosas acontecendo. Na época da Copa agora, tem as crianças dando sugestões e palpites no jogo, brincando de seleção. Por favor, vejam a gente para valorizar sempre a arte, arte. Nós fazemos arte. Vocês sabem muito bem que eu trago aqui pessoas que vivem, fazem e fizeram e continuam fazendo arte do teatro, do cinema, da televisão, enfim, o artista em geral. E é hoje que eu trouxe para vocês uma pessoa que eu quero muito bem, muito, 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 muito bem, um excelente ator, excelente pessoa, que eu acho que nesse mundo precisamos de pessoas excelentes e do bem. Eu trago com você o meu querido amigo Santista, claro, Lívio Diegues, o palco é seu, meu amor. Obrigado, Gildinha. Que prazer estar aqui com vocês. Que linda essa abertura. Obrigado. E que bacana. Eu já estava acompanhando os outros colegas desde o ano passado, né? Participando. Pô, que honra estar aqui também. Obrigado. Quase que eu abri falando assim. Lembra de uma música, Gildinha? Que ela sou eu, sou eu. Então, Lívio, eu trouxe você aqui porque eu quero que você fale um pouco da sua vida artística, porque é importante as pessoas saberem o que nós fizemos e que estamos fazendo também, que continuamos fazendo. Então, esteja à vontade de falar o que você quiser. Que legal, Gilda. Ó, a minha vida artística parece até um pouquinho com a sua, né? Porque eu sou conterrâneo, né? Eu lembro da sua frase: em terra de cego, quem tem um olho emigra. Não é sua essa? Essa é minha. Então, começou lá em Santos, no Teatro Amador de Santos, que é um teatro muito potente, né? O teatro de grupos lá de 70, que é quando eu estou me referindo, estava borbulhando, né? Estava assim em altas perspectivas, em vários grupos, projetos chegando lá, o festival que já existia há muitos anos voltando a ter força, né? Porque precisa sempre de alguma força. Paralelamente, era o governo da Thelma, que aí o secretário foi o Taná, que era um amigo dos grupos, né? Então, acho que tudo foi acontecendo de um jeito e um movimento muito grande estava surgindo lá em 80 e pouquinho, né? 82, 83. Na verdade, eu comecei num curso no Colégio Canadá, lá em Santos, mas logo, como as pessoas se conhecem, né? Aí já foi puxando o Teatro Amador, entrei no grupo Gato e Olho d'Alma, que era um grupo que também surgiu, né, nesses movimentos que tiveram um pouco tempo antes. Entrei Ele nesse tinha movimento estudantil lá, tinha muito movimento exatamente. estudantil, tinha muitos grupos do Sofredini, Sim, do sim. Paulo Lara, o Plínio Marcos, A e um Neide monte de. Veneziano, nesse período, estava É isso, a também Neide. um novo grupo dela. Isso. Ou seja, tudo acontecendo e estava lá, eu começando com 15 anos, e de lá não parei mais. Aí, logo em seguida, os grupos participam de festivais. Eu fui conhecendo pessoas de todo o estado, de todo o Brasil, e vai trocando. Pena que não tinha naquele tempo a internet, mas por carta, por telefone, ia trocando. Até que eu cheguei numa faculdade de artes cênicas, ainda lá em Santos, né, para fazer uma graduação. Aí depois eu vim fazer a EAD em São Paulo e daqui não saí mais, mas isso já em 89. E aí eu já pulei lá para 89, final, né, comecinho de 90. E daí aqui em São Paulo, os grupos, aí a EAD já é uma porta, já é uma vitrine onde as pessoas vão se conhecendo, os diretores vão lá também dirigir, conhecer novos atores. Aí você já está aqui dentro do movimento. E eu já estava meio enfronhado também. Eu já tinha sido aluno de gente em festival amador,
eu já tinha sido aluno de pessoas que estavam aqui no mercado, o Celso Frateschi, o Moisés Miyakoski, o próprio Soffredini, o próprio João Albano, que você citou também, o Zeno Wild. Essas pessoas viviam em festivais também, que tinham muitos festivais nesse tempo, né, Gilda? Não sei se você lembra, né? Tinha 80, bastante. 90, era festival em tudo que é lugar. E daí comecei, né, a me enfronhar cada vez mais, porque inicialmente como ator, aqui em São Paulo, comecei a me interessar por direção, fui estudar, né, fui complementar meus estudos também para dirigir, porque às vezes eu dou muitas aulas, eu sou professor também há muito tempo, então virou, mexeu, você está em projetos que você dá aula, mas também dirige o espetáculo, né, esses projetos montagem. Então, precisei, né, estudar um pouquinho direção, aprender mais, e estudar é sempre bom, né? E daí não parei mais. Em 91, se eu não me engano, fui dirigido por você na primeira, que foi Terezinha de Jesus, 90 ou 91, não tenho lembrança assim. Depois você, a parte musical de Terezinha de Jesus lá do Itália foi sua, e depois aquele presente que foi a Vaca Lelé também. Eu estava, né, parceiro de Ronaldo Ciambroni lá, e você, grande parceria que você tinha com ele, né, nos espetáculos, né, que ele escrevia, ele já pensava em você, a composição, toda a parte... era composição, muitas vezes letra, né, música e letra sua, e aí você fazia... Mas é porque a gente fez uma dobradinha, né? Oi? A gente, na verdade, o Ciambroni me chamou para eu fazer uma parte que ele estava meio ainda... Ele fazia as músicas e as letras, mas já, ele não gostava muito. Ele falou, não, vem fazer para mim. Aí ele me largou tudo para fazer o resto de todos os espetáculos dele, né? Foi muito aquela música isso. Da Galinha, mas... eu lembro até hoje. Tem músicas da Vaca Lelé. Poxa, isso aí, gente, tem mais de 30 anos. Então, assim, ainda lembro aqui detalhes. E foi muito legal aquela temporada que a gente fez no antigo Hotel Hilton, né, naquele teatro legal. Enfim, aí foi puxando, uma coisa puxa a outra. Eu acho que um marco importante foi também ter trabalhado com o Fausto Jarape e na peça Santidade, que, né, estava em plena abertura das peças, né? Isso já era 97, e daí uma peça proibida durante a ditadura, que foi Santidade, do Zé Vicente, o Fausto trouxe e reinaugurou o teatro do Crown Plaza. E era eu, Mário Bortolotto, Antônio de Andrade. Essa peça foi muito marcante para mim. Na sequência, fui trabalhar com o Zé Celso no Teatro Oficina, fiz Boca de Ouro lá. Acho que uma coisa foi puxando a outra, mas, paralelamente, sempre tinha a coisa da educação. Eu sempre fui ligado, porque eu sou de família de professores, né? E quando eu fiz a graduação em artes cênicas, a minha família... faz a licenciatura, e eu não querendo, eu resistindo àquela coisa, jamais, jamais, não. E hoje em dia a minha grande paixão também são esses cursos, é a educação, é educar através da arte, né? É perceber, né, jovens atores, novos atores chegando, novas linguagens, porque quando a gente está na educação, a gente está sempre atualizando, que a gente está em contato com os mais novos, chegando com outra cabeça, né? Outra visão. Então, a gente está sempre se renovando. Então, eu percebo que, hoje em dia, eu tenho toda uma ligação com atores, colegas que eu dividi palco ou que eu fui dirigido, e que é muito importante na história, né? Desse teatro paulista, que é um teatro, vamos dizer aí, acho que o melhor até do país, é um teatro muito forte. É muito importante no nosso estado o teatro, a gente percebe isso quando sai dele. Então, eu tenho uma ligação com vocês, né, vamos dizer, da velha guarda, e aí também tenho a ligação com o pessoal que está chegando aí, uma nova cabeça, e é bacana, é uma forma de você estar sempre atualizado. Olha aí a gente falando pela internet hoje em dia, né, Gilda? Eu não queria que isso ia acontecer, uma entrevista assim, né? Ou seja... Mas eu acho que tem que ser isso, Nível. Tem que ser isso. A gente tem que se atualizar nas coisas ao mesmo tempo. Eu sempre falo, nós estamos fazendo uma trupe maravilhosa agora. Maravilhosa. Que chama-se a trupe
da berinjela. Ai, que legal! É trupe. É maravilhoso. Trupe. Onde volta a trupe ação da berinjela, do teatro, Gilda, em grupo. O teatro em grupo. E eu sempre falo que a sabedoria dos antigos com a audácia dos jovens. Então, você tem que juntar isso. Não joga nada fora. Pega o que serve e vamos lá. Né? Então, é esse sentido que a Escola Livre Artes tem e trabalha com muito esse sentido. Então, eu gostaria de saber o que você tem para dizer desse povo que está chegando, principalmente porque você também trabalha lá no sindicato, com o DRT, com as coisas todas de banca, aquelas coisas todas que tinha. Eu gostaria que você falasse um pouco, desse uma sugestão para esse pessoal que está chegando, de estudar, de ler, das coisas todas que você sabe que é importante para o ator, né, de se desenvolver. Sim. Eu costumo dizer lá, né, porque eu já estou... Desde a época da Lígia, eu já estava lá também por conta da educação, de um projeto que eu fazia lá no SESI, que são os Núcleos de Artes Cênicas do SESI, eu participei durante anos no SESI da Paulista e ligado lá ao SESI aí Carvalho, lá na Zona Leste, né, que ali perto de Itaquera tem um teatro do SESI. Né? E lá também teve um movimento grande. Então, por conta desse meu movimento lá, por volta de 98, 96, 97, a Lígia me chamou para fazer parte de uma banca, que é aquelas bancas que tinham. E desde então eu não saí lá do SATED, ora diretamente, ora indiretamente, e sempre ligada à comissão de capacitação. Né? Ela sofreu, de 5 anos para cá, transformações, passou por assembleias, porque as escolas que vêm pelo MEC, as faculdades, estavam cobrando da gente, já que o DRT é o mesmo, que tivesse um critério mínimo, porque as pessoas estavam se formando aleatoriamente em qualquer lugar. Então, foi feito todo um trabalho, por volta de 2018, que virou essa nova capacitação, e eu continuo lá, firme e forte, sabe? E eu presto atenção nisso, cada vez mais as pessoas estão chegando com formação. O que, que a gente quer com isso? Que o ator tenha formação, porque você vem de um tempo, você e toda uma geração, que a própria escola era diferente. E a formação do ator está muito ligada à formação escolar que vocês tiveram. Essa geração que veio antes de mim tinha mais leitura, tinha mais pesquisa, tinha uma seriedade maior na educação. Eu não quero agora aqui trazer um debate sobre como está a educação no país, não é isso. Mas a gente percebe que vocês chegavam com uma bagagem cultural e uma bagagem principalmente literária, porque o teatro precisa que o ator minimamente conheça bem a sua língua e fale bem o seu idioma, a sua língua, e quem sabe outras línguas de preferência. A gente sabe o quanto é difícil a questão de compreensão do texto, de análise, dessas coisas que a gente não pode perder. Por mais que agora tudo é mais rápido, as pessoas aprendem coisas até com tutoriais. Eu vejo os jovens, né, que você perguntou, né, fazendo perguntas no Google para saber como faz tal coisa, ou como executa tal coisa, ou quem é Shakespeare, por exemplo. Eles perguntam e o Google dá para eles. Então, tudo é muito rápido. Esse conhecimento é tudo muito rápido. Então, a gente não pode perder a raiz, a essência do teatro, a essência do encontro que o teatro propõe como arte, né? Com esse fenômeno também, que não só dos atores, mas também entre público e plateia. A gente não pode perder isso. Então, nós temos que ser até defensores. Então, tudo isso veio à tona, né? E daí o que a gente se propõe lá no SATED é fazer com que as pessoas estudem. Quem não quiser estudar em tal lugar, existem outros lugares. Tem todo tipo de local, mas é importante o ator estudar, estar num grupo, antes de ter o DRT, pisar no palco, porque começou a existir pessoas e cursos que eram só de TV. Nada contra. Eu acho que aprende também através da câmera. Sim. Mas o palco, o chão do palco, o grupo, o fazer a cena, o criar junto, isso não pode perder, né? Mas a galera, eu percebo que às vezes tem alguma resistência, mas todo mundo que passa pela experiência gosta muito. Então, esse pessoal que vem do audiovisual, que cada vez é muito grande, da dublagem, tem muita gente querendo ser dublador hoje em dia, e eles querem pular essa parte do
pisar no palco, né? E a gente explica que o quanto é importante a formação de um ator para ser um bom dublador. Então, tudo tem uma conversa, sabe, Gilda? Isso que você está falando, eu trouxe a Zodi aqui para falar sobre esse assunto, que ela fala que o dublador ele tem que ser ator. A Zodi deu uma aula nesse sentido, que eu achei fantástico. Como sim, também eu aprendi muito com a Ibi Pincourt sobre Shakespeare, sim, porque ela era a ordem de tudo era ela. Sim, e agora, sim, na nossa Escola Livre de Artes, tem um curso de Shakespeare dado pela Valéria Marque e pela Érica Bodenstein, que é fantástico. Voltei a fazer o curso. E já estamos no quinto módulo, analisando cada espetáculo do Shakespeare e tudo que você pode imaginar. Então, é por isso que a Escola de Livre de Artes é importante para as pessoas se inscreverem, porque ela tem vários sentidos. Uma, sim, de pagar normalmente para os professores. Outra, tem uma, se você não pode, você vai dar o que você pode. Tem todo um esquema para as pessoas aprenderem. E isso que faz parte da Escola Livre de Artes, entendeu? Sim. E a Valéria Marque foi da minha classe na EAD, eu conheço elas. A Érica já, acho que eram 2 anos na frente. E elas também fizeram a ECA, se eu não me engano, e elas são especialistas nesse. A Érica é irmã do Eduardo. Ah, não sabia! Agora entendi! Ai, que bacana! É a minha diretora atual, ela que está me dirigindo agora, está mó barato, né? Que legal! Eu amo ela, ela é muito séria. E ela entende bem do que está falando aí, Shakespeare. E ela faz doutorado do Teatro de Soleil. De Teatro de Soleil, ela está dando umas coisas maravilhosas. Então, a nossa escola é toda essa gente aí. E você, que agora está chegando, e que está aberto esse canal para você também, entendeu, Nívia? Para a gente poder fazer as nossas coisas. Agora, eu acompanho o trabalho delas. Se você lembra de alguma coisa... Eu queria que você falasse algumas coisas engraçadas que acontecem em cena, que acontecem, de repente, em cena, com a gente nesse mundão de que a gente faz. Você tem alguma lembrança de alguma coisa? Ah, eu tenho lembrança de tantas... Naquela época do Terezinha de Jesus, né? Saudosa Mara Manzan. Antes de contar, já comecei. Wilsinho, todo mundo junto, João Prata, Betona. Você chegou a entrevistar a Betona aqui? Não, porque eu chamei para ser. Ele morreu, né? Ele faleceu. Então não deu tempo, né? No tempo que vocês então eu chamei a Maite também. Outras pessoas de lá, do Palácio. Maite também estava esse tempo. E a irmã do Ronaldo, sabe? Ela fazia umas coxinhas. A saudosa também, Maria Luísa, faz umas coxinhas para o ensaio. E daí a gente começava a aprontar um com o outro, porque as coxinhas chegavam mais ou menos naquela conta das pessoas, né? Das pessoas que estavam lá, E daí eles já começaram, no meu apelido lá, virou assim, quantas coxinhas? Porque assim, eu chegava depois ali, e aí a minha coxinha já tinha ido embora, e eu adorava aquelas coxinhas, então eu comecei a esconder coxinha, começou a ter tráfico de coxinha, porque assim, você sai do ensaio, a gente ensaiava longe, sei lá onde era, acho que era no Ipiranga. Aí não tinha nada perto, eu morrendo de fome. Eu sou um ser que... Eu sou pisciano, mas tenho cabeça de taurino, eu tenho fome, sabe? Então, toda hora... E aí virava um tráfico de coxinhas, a gente escondia a coxinha até... E, às vezes, eu levava para a cena, porque, assim, qual o melhor lugar que ninguém vai mexer? Comigo. Então, eu vi um jeito de adaptar, de levar as coxinhas ou em mochila ou em coisas que eu tinha em cena. Eu tinha um balaio uma hora lá das cenas dos ciganos, aí eu colocava lá, Toninha estava com a gente lá também esse tempo, mas era uma curtição, era um camarim tão maluco, tão, né, a gente, era uma fase feliz, né, 91, era tão bom, a gente andava por aquele centro ali no Teatro Itália, era uma delícia a gente chegar ali sem medo. Eu vou ali agora com um certo receio de andar na rua, mas... Nossa, eu morro de medo. Eu atravessava aquela Praça da República para voltar, eu morava no Largo do Arouche na época. Mas aí tem mil lembranças. Na época do Laços Eternos... posso lembrar de uma, Gildinha, envolvendo você? Pode. Posso lembrar?
Uma vez, Laços Eternos era um entre e sai de elenco, um entre e sai de coisa. É. A gente, cada hora, estava num teatro, cada hora, né? A gente viajou esse Brasil, né? Você, qual é o nome da personagem Brasil que você fazia? Todo a gente viajou, a Então, aí eu lembro de um dia que você teve que pôr uma ratoeira na tua bolsa, porque estavam mexendo na tua... Não era uma ratoeira, era uma coisinha aqui que se alguém pusesse a mão, ia prender a mão ali. Isso era o máximo. O Ézio, o saudoso Ézio Ramos, estava com a gente aquele tempo, e aí já foi atrás Isso. também de pôr uma ratoeira na mochila dele. Né? Era uma ratoeirinha pequenininha, mas se alguém pusesse a mão, porque era um tal de mexer nas nossas coisas. Essa coisa, né, de mambemba. Né? Quando a gente mambemba, a gente tem histórias, né? A gente conta histórias. Então, essa turma que viajava no Laços Eternos, isso já era 95, né, Gilda? 96. Eu não sei das datas, que eu não decoro, não. Eu só me lembro das coisas gostosas que a gente fazia. É, assim, mas era uma confusão, era uma brincadeira boa. Muito engraçado. E aí, e essas coisas de arara, assim, era difícil. O teatro da Arara era muito difícil. Estão perguntando aqui, qual o nome da sua personagem, Laços Eternos, Gildinha? O Nível perguntou, a conexão falhou. Henriette. Eu acho que era Genevieve. Ah, era Henriette, tá. Henriette. Tá vendo? É. Você não lembra a data, mas lembra o nome de personagem. Mas eu fazia também assistência de direção, né? Eu fazia assistente de direção, então eu tinha que fazer tudo lá para ficar tudo certo. Exatamente, então, a direção era do Renato Borg e você era assistente de direção. É dele, ele não viajava para lugar nenhum, resolveu problemas lá. E eu me lembro daquele teatro que foi feito pelo Oscar Niemeyer, né? Que era uma coisa louca, o palco ficava assim e a plateia longe, longe, longe. E quando dava um blackout na Cléo, enfim, quem estivesse fazendo a famosa megera, que estava lá na fone, a gente tinha que dar a mão, sair correndo para pegar ela e tirar de cena, porque senão ela caía, porque era um palco esquisito, era uma bola, assim, uma coisa esquisita. Então tinha umas coisas absurdas. E eu me lembro também que o Ezio não conseguia entrar em cena num dos espetáculos, ele foi para o camarim, e no camarim tinha umas televisões que mostrava a cena que a gente estava fazendo lá em cima. Ele se distraiu, não entrava, e tinha que entrar para dizer que morreu. O fulano levou um tiro e morreu lá. E ele não conseguia entrar. E eu já vestida para entrar na outra cena, na corte, e tinha que voltar de italiana, porque era no bicho o homem lá, né? Era um tiro nele. Eu tive que correr, sair correndo, e a mulher que eu detestava, que eu jamais falaria com ela, entrei e falei... Tá vendo o que aconteceu? Só roga praga pra gente. Agora ele levou um tiro e correndo. Porque não tinha como continuar o espetáculo. Porque só continuava quando morria alguém, né? Essas histórias são maravilhosas. Porque também a gente, eu quando conto também para os alunos essas experiências, né? Porque muita gente, era um elenco imenso, coisa que hoje em dia a gente vê só em musicais, né? Mas não era um musical e era um elenco imenso, uma equipe. Tinha um monte de camareira, tinha Perguntaram aqui qual era o personagem que você fazia no Laços Eternos. Gildinha, não lembro. É que você já fez vários deles, porque cada vez que saía uma pessoa... Eu fiz o Anjo uma época, aí eu fiz o... Eu fazia o marido na parte de Hoje em Dia, onde eles estavam como se fossem agricultores, um marido violento e tal, e depois eu pulava lá, né? Porque Laços Eternos é isso, né? Eles contam todo um laço que as pessoas carregam durante várias existências, várias vidas, né? É. Então eu ia lá para a corte na França, e aí eu era tipo um príncipe, né? Eu era o namoradinho da filha. Uma coisa lá, um negócio assim, Eu fazia parte de um conluio que a mãe queria roubar da filha, o marido. Tinha toda aquela coisa, né? Que quando a Fernanda fazia... É porque teve muita substituição, e toda vez que ia substituir, o Borg mandava substituir. Então, eu acho que eu falava assim, Nível, agora faz o Duque, agora faz não sei o quê. Porque o Duque, um deles era um Duque. A Érica mandando um beijinho, manda um beijo para a Érica também, amo, que bom saber que... Agora que eu estou ligando as coisas, assim, tá vendo? A gente é distraído, né?
Mas o projeto da Érica com a Valéria, eu lembro desde que a gente conversou, antes de pandemia, acho que 2018, e elas são 10. Arrasam, parabéns. Tá vendo? E agora eu estou com elas, minha filha. Legal. A Érica me levou. Elas são especialistas em Shakespeare. Elas são fera nisso. Não. Eu tenho visto, elas estão fazendo várias experiências aí, leituras, releituras também. Pô, sucesso. Pois, então, agora pode falar o que você quiser agora, Nívio, porque nós já estamos chegando quase no final. Legal. Entendeu? Legal. Judinha, eu estou muito grata de você ter vindo aqui, viu? Adorei, gratidão imensa, viu? Uma coisa que eu acho bacana no canal, que caiu a ficha quando a Lisete faleceu, que eu falei, olha aí, porque são pessoas, né? Nós somos ratos de teatro, pessoas de teatro, e nós, muitas vezes, o registro da nossa história, né? E Lisete teve uma história tão importante, tão fundamental para vários movimentos que hoje... Várias árvores que ela plantou, que nós estamos colhendo hoje em dia... aqui. Então, quer dizer, que bom que vocês entrevistaram dessa forma, assim, né? Apenas ela, que bom. Porque isso deixa um registro do nosso teatro, desse teatro que a gente está falando, esses movimentos, essas histórias que a gente vivencia e que depois se perdem com o tempo. Então, eu quero dizer o quanto... me caiu essa ficha assim que teve, você reprisou o dia da entrevista, né? No período que ela faleceu, como homenagem a ela. Então, como é importante isso, guardar isso. O que eu queria também deixar aqui a respeito desses jovens, né, que a gente tocou no assunto, né, da galera mais jovem, eles têm, eles chegam com uma visão de mercado, sabe, Gilda, muito diferente da nossa. Nós éramos românticos, né? Eu ainda sou um pouco de uma geração depois da sua, mas que trazia romantismo por ser artistas. Talvez eles não tenham isso. Até porque o mundo mudou, né? As coisas hoje em dia são mais práticas, as relações, né? Como diz, são mais líquidas, né? As relações são instantâneas, né? Mas mesmo assim está existindo todo um movimento de jovens aí querendo resgatar esse teatro, essa relação que o teatro traz, que é tão diferente da que a internet propõe e que a nova tecnologia propõe, e que a gente pode ter um pezinho lá, mas não esquecer dessa essência que o teatro traz, que é essa essência talvez da galera aí, lá no final da Idade Média, da turma que fazia teatro com Shakespeare, nos palácios ou no Globe, enfim, aquela relação humana que tem que ter entre os artistas, entre o fazer, essa coisa artesanal que a gente não pode perder. E eles estão dispostos a isso. Eu acho que eles têm uma visão de mercado muito assim, eles sabem dar valor de cachê, coisa que a nossa geração penou para aprender. Hoje em dia, eles já sabem quantificar quanto é o trabalho deles, não é verdade, Gilda? A gente demorou tanto para cair essas fichas de mercado, de contrato, de quanto é o nosso valor, né? A gente teve que brigar tanto até por ganhar em termos de reprise de trabalho, de novela, né? Os atores sempre... Você, inclusive, faz parte dessa geração antes de 78, que é quando veio a lei. Então, estamos todos aí, hoje em dia, convivendo. Eu costumo dizer que nosso teatro está engatinhando. A primeira geração de atores profissionais, até bem pouco tempo, estavam aí, entre nós, Paulo Otran e companhia. Então, é tudo muito perto, né? O nosso teatro é muito jovem, vamos chamar assim. Mas, então, eu vejo que essa nova geração vem somar uma visão que é importante a gente ter de mercado, de respeito ao artista, de qualificar o nosso trabalho e a nossa profissão, né? Nosso exercício profissional. Então, isso eu acho muito, muito vantajoso, né? Ainda ter a sua geração, a minha geração que está nesse meio aí, a nova geração, e a gente tentar construir junto novos projetos, como aí está o pessoal Noela,
sabe? Assim, olha aí, uma coisa que começa, às vezes, ideias entre amigos, toma uma proporção e uma importância, e agora, inclusive, um valor de registro histórico, né? Então, vocês, olha só quanta coisa a gente pode somar, conseguindo prestar atenção nesses jovens e na nova tecnologia que vem com tudo aí somar com a gente. E vamos construir junto, vamos para frente, né? Sem ser aqueles velhos que falam, ai, no meu tempo, ai, né? Ficar nessa coisa e olhar para frente, né? Saber desses valores que a gente tem, que a gente não pode perder, transmitir eles, mas olhar para frente, porque vem aí jovens querendo somar com a gente. Vamos, é verdade, vamos junto. E não deixem de curtir a Escola Livre de Arte. Participem, porque todos nós temos que fazer as coisas juntos, juntos. E essa palavra livre, né? Essa palavra Escola Livre de Arte é tão importante, porque olha só, eles fazem tudo. Isso. É livre em todos os sentidos. Tem que ser junto. E assim, o nosso tempo, Nível, você vê, nós somos amigos quanto tempo? As pessoas não têm mais amigos, nós temos, nós contamos com os amigos. Há mais de 30 anos. Não precisa estar junto, eternamente junto, mas sempre está. Qualquer coisa a gente ativa um ou outro. É isso que eu acho importante, sabe, Nível? Eu agradeço imensamente a você, fico super feliz. Feliz de saber que nós estamos aqui juntos. Foi muito gratidão, bom, muito tá bom. Obrigado pelo convite. E é um papo tão gostoso, né? Passa tão rápido, parece que está conversando. É, mas não faltará oportunidade de você voltar aqui para a gente continuar com as coisas que a gente sabe fazer. Sim. Gildinha, muito obrigado. Obrigado mesmo por ter lembrado. Um beijo grande para o Eduardo, para a Érica, para a Valéria, pessoas que estão aqui no coração. Peraí, entrou uma coisa. Lisete foi a primeira, não é? Ai, que legal. Linda homenagem, Nível. Gratidão por trazer essa lembrança. Sim, Lisete merecido. Que bom que vocês lembraram dela, Edu. E olha, muito obrigado, Edu. Parabéns pela produção e pela ideia de tudo isso, né? Eu sei que cada projeto hoje em dia é tão difícil. Então, eu tiro o meu chapéu para vocês. Porque cada atitude, cada ideia que a gente tem, transformá-la em realidade é algo muito difícil, que requer muito tempo e muita energia da gente. É difícil. Então, eu parabenizo vocês, porque olha só que projeto, olha só como já está crescendo, olha como ele é potente, né? A estrutura dele é muito sólida. Então, poxa, só tem a crescer, né? Então, volte sempre e fique sempre nas artes. Com certeza, Judinha. Beijo, viu? Abração, muito obrigado. Abração, um abraço a todos. Abraço. Gratidão. Ai.